Eu gostaria, em primeiro lugar, de cumprimentar os nossos alunos, nossos calouros. Saibam vocês da nossa felicidade, da nossa satisfação de tê-los participando do consórcio SEDERJ. O consórcio SEDERJ é composto de duas universidades estaduais, a UERJ e a UENF, quatro universidades federais, a UF, a UFRJ, a Rural e a Unirio, e o CEFET. E esse conjunto de universidades, junto com o governo do estado e as prefeituras municipais, fizeram esse consórcio. Portanto, é um sonho que envolveu muitas instituições, muitas pessoas, e eu queria aproveitar a oportunidade agora para cumprimentar os nossos colegas das universidades que estão presentes nessa cerimônia e os colegas das prefeituras municipais que também nos prestigiam nesse momento. Esse sonho foi feito visando oferecer ensino superior gratuita e de qualidade em todo o estado do Rio de Janeiro. Quando nós fizemos o SEDERJ, há muitos anos atrás, a gente tinha esse sonho, né? Ah, tão importante, né, para as pessoas que moram no interior poder estudar na UERJ, na UFRJ. É tão importante para as pessoas que trabalham, que têm dificuldade de estudar no campus presenciais das nossas universidades, fazê-lo nessa modalidade semipresencial. É tão legal poder ver essa democratização do ensino superior. Isso foi o que nos motivou, mas no início a gente tinha um pouco de. Não é que tinha dúvida, assim, a gente tinha assim, uma angústia, né? Se nós seríamos capazes de fazer com a mesma qualidade da educação presencial. Já tínhamos uma série de experiências que estavam sendo realizadas no mundo afora. O mundo já usa a educação à distância no ensino superior há muito tempo. Mas aqui no Brasil era uma coisa mais ou menos nova. E nós tínhamos assim essa angústia. Vamos conseguir fazer com a mesma qualidade? Hoje nós não temos. Tenho certeza de que a educação à distância feita pelas universidades públicas através do consórcio SEDERJ tem a mesma qualidade, por vários indicadores. Por exemplo, os alunos que terminam os nossos cursos fazem o ENADE, que é o exame de final de curso feito pelo MEC, e têm um desempenho equivalente aos alunos das mesmas universidades, das seis universidades do CEFET, que fazem presencialmente. Então, isso a gente tem certeza hoje. Nosso curso é de excelente qualidade. Os alunos estão entrando bem no mercado de trabalho. Mas essa experiência também nos trouxe uma outra angústia, de que, para conseguir fazer o curso, os alunos têm que se dedicar muito. E não é porque é um curso de educação à distância, porque no campus presencial eles também têm que se dedicar muito. E aí eu queria falar com vocês, alunos, de uma maneira assim, muito direta, muito contundente. Vocês precisam se dedicar muito. Nós queremos vê-los formados. Nós queremos ver esse esforço que nós estamos fazendo. E o esforço que vocês estão fazendo de ter feito o vestibular, de estar aqui hoje, de estudar, recompensado com um diploma e recompensando a sociedade brasileira da utilização desses recursos públicos, sendo professores, sendo administradores, como profissionais da área de informática, na área de segurança pública, enfim. Nós queremos ver vocês chegarem ao final do processo. E para isso precisa de muita dedicação, mas muita dedicação. Ainda mais no primeiro semestre. Esse semestre, a educação à distância tem uma desvantagem com relação ao presencial, porque é o semestre de adaptação. Depois, acho que são metodologias diferentes, o um esforço equivalente, mas o primeiro semestre é um semestre de adaptação. Vocês provavelmente fizeram seus cursos de ensino médio presenciais e vão fazer agora uma nova metodologia. Precisa de mais autonomia, precisa administrar o melhor seu tempo, enfim, precisa de muita dedicação. Vocês terão todo o apoio. Nós temos tutores presenciais, tutores à distância, laboratório didático nos polos, material didático impresso, material na web, enfim, a gente tem tudo que precisa ter um bom sistema de educação à distância. Mas requer muita dedicação. Por favor, alunos, dediquem-se, sigamos juntos nessa trajetória até o final com o sucesso de uma bela formatura. Gostaria de terminar agradecendo aos colegas das universidades, os reitores, os pró-reitores de graduação, os nossos professores que tanto se empenham nesse trabalho. Eu gostaria de agradecer aos diretores de polo, de uma maneira muito especial os nossos tutores presenciais e os tutores à distância que trabalham nas universidades. Enfim, a todos que participam do processo pedagógico que é tão importante. Quero agradecer muito às prefeituras, muito obrigado, prefeito, secretários municipais de educação. Quero agradecer à Universidade Aberta do Brasil,
que hoje está colocada na CAPES, que vem nos ajudando de uma maneira muito destacada, muito importante. Agradecer ao Governo do Estado, através da Secretaria de Ciência e Tecnologia, que tem nos dado todo o apoio. Enfim, agradecer a todos esses que vêm sonhando juntos e que hoje concretizam com uma nova entrada, com novos calouros. E, finalmente, agradecer a vocês, alunos, e desejá-los toda a sorte do mundo. E estamos juntos nessa travessia. E boa travessia, bons estudos e bom curso de graduação. Muito obrigado.